forte, tá bem forte. O Gale tá bem forte, tá bem forte. Fala pessoal, tudo bom? Flávio Industrial Baixos. Hoje estou na cidade de Vespasiano, Minas Gerais, fazendo a cobertura do evento Som Cap, evento organizado pelo meu parceiro Alisson. Parabéns aí, tá? Evento muito top. Nesse momento em específico, eu estou fazendo a cobertura da Copinha 2 Falantes, tá? Fiz a cobertura do evento como um todo aqui, mostrando os carros que marcaram presença, os projetos de som que não estão dentro da Copinha, mas que vieram aqui participar do evento. E agora, bora fazer a cobertura da Copinha. Esse é o terceiro racha aqui da Copinha, né? Categoria 2 Falantes. E eu vou lá pro centro da arena pra gente ver quais são os rachadores. E não se esqueça, deixa o like, se inscreva no canal, beleza? Se não é inscrito, ativa o sininho aí também. Vídeo que é toda semana, tá pessoal? No mínimo aí 3 vezes na semana, segunda, quarta e sexta tem vídeo, certo? Chave Pix tá aqui em cima, você quer ser parceiro do canal e ajudar na produção dos vídeos, vou mandar um salve pra você aqui no canal. E meu muito obrigado aí a quem tem ajudado através do Pix. Tô devendo um salve pra uma galera aqui, não esqueci, tá pessoal? Vou mandar um salve pra todos vocês aí, meu muito obrigado. Agora bora lá pro centro da arena. Assassino, vem de mala aberta ao som do violino. Então vem de ré, abra a mala e encosta aqui. Tu vai a violino. Cara, eu vou lá. Então vem de ré, vem de ré, abra a mala e encosta aqui. Então vem de ré, vem de ré.
fazendo tu balançar. O grave tá cruel, o grave tá cruel, o grave tá cruel, fazendo tu balançar.